Glória a Deus. Você é Devec, né, irmão? Ah, tá. Obrigado, tá? Irmãos, boa noite, a paz de Cristo. É sempre uma honra poder estar aqui na nossa igreja, tendo esta nobre missão de ministrarmos a poderosa palavra de Deus. A Ele a glória, a Ele a honra, a Ele todo louvor por isso. Louvando sempre a Deus pela vida dos nossos pastores, não é? Pastor Silas Lima Malafaia, pastora Elisete, mais uma DEVEC inaugurada. E esse ano abramos mais umas 50, né? Para que nunca falte agenda para os evangelistas da casa. Louvar a Deus pela vida do meu amigo, companheiro, sempre ajudador, pastor Odilton, pastora Josiane. Vocês são bênçãos de Deus para a nossa vida. E a família, não é? Edgilma, eu digo que ela é uma mulher cara, mas eu não chego nem aos pés dela, né? Ela é um nível altíssimo. É. E o nosso casal de filhos, a Sara Evelyn e o Clésio Marcos Joshua. É. É. Famoso CMJ. É. Bênçãos de Deus. Também quero compartilhar da minha alegria em esta noite ser o aniversário da pastora Antonieta. A senhora é uma bênção, uma referência. Desde quando nós éramos em São Cristóvão, uma igreja que meu pai dirigia, ela já fazia parte, já ia lá nos abençoar com seus muitos ensinamentos. Deus abençoe muito a vida da senhora, tá bom? Eu estou acompanhado do meu irmão Vander de Araújo, não é? A Mônica, que é a esposa, e o Mateus, uma bênção de Deus. E também um casal de amigos, Gabriel Gomes, a Miriam Gomes e a Majuzinha, que está ali dando um tchauzinho para mim, ó. Coisa boa, olha lá. Me chama de vovô, vê se pode. Eu com essa cara de garotão. vamos à palavra de Deus. Você que trouxe a sua Bíblia, por favor, juntos. Meditemos no Evangelho que Marcos escreveu acerca de Jesus. Capítulo 10, Marcos 10, por favor. Eu quero ler o versículo de número 17, que diz-nos assim: e pondo-se a caminho, correu para ele um homem, o qual se ajoelhou diante dele e lhe perguntou: bom mestre, que farei para herdar a vida eterna? E Jesus lhe disse: por que me chamas bom? Ninguém é bom, senão um, que é Deus. Tu sabes os mandamentos: não adulterarás, não matarás, não furtarás, não dirás falsos testemunhos, não defraudarás alguém, honra teu pai e a tua mãe. Ele, porém, respondendo, lhe disse: mestre, tudo isso guardei desde a minha mocidade. E Jesus, olhando para ele, o amou e lhe disse: falta-te uma coisa. Vai e vende tudo quanto tens e dá aos pobres, e terás um tesouro do céu, e vem e segue-me. Mas ele, contrariado com essa palavra, retirou-se triste, porque possuía muitas propriedades. Então Jesus, olhando ao redor, disse aos seus discípulos: quão dificilmente entrarão no reino de Deus os que têm riquezas. E os discípulos se admiraram dessas suas palavras. Mas Jesus, tornando a falar, disse-lhes: filhos, quão difícil é para os que confiam nas riquezas entrar no reino de Deus.
Só até aqui, digamos todos, graças a Deus, pela palavra do Senhor, não é? Uma das preocupações que eu tenho como pregador é sempre orar a Deus, pedindo a Ele que me direcione, me inspire, não é? Me sinalize mensagens que Ele tem, que Ele quer falar ao seu povo. Eu não tenho dentro de mim um sentimento de que o povo precisa ouvir aquilo que eu acho que tem que ouvir. Porque o Senhor de vocês, o dono de vocês, o pastor de vocês, embora tenha os representantes humanos, é o próprio Senhor Jesus. E esses dias, esse é um texto que mexeu comigo, na minha mente, no meu coração, acerca desse jovem de qualidade, desse mancebo de qualidade, lendo, relendo, tentando entender, não é? O que é que Deus tem para as nossas vidas. E aí Deus me mostrou algumas coisas, algumas lições, e eu quero destacá-las para vocês hoje aqui. A primeira é a forma como ele aborda Jesus. Ele vai abordar Jesus para fazer a Jesus uma pergunta. Este é o propósito da vinda. É por isso que ele vem. Você está indo até Jesus para quê? Para fazer a ele uma pergunta. E a pergunta é: o que eu tenho que fazer para herdar a vida eterna? Este é o propósito. Agora, para que não se aborde de qualquer jeito, de qualquer forma, de qualquer maneira, a Bíblia vai dizer que ele se prostra e faz a Jesus um elogio: bom mestre. E depois manifesta o propósito da sua vinda, que é fazer a pergunta: o que tenho, o que preciso fazer para herdar a vida eterna? Então eu preciso que vocês entendam isso, por que que ele veio e o que é que ele está fazendo para introduzir a pergunta, que é o verdadeiro motivo dele ali estar. Ele assume um comportamento de humildade, reconhecimento, e faz um elogio a Jesus: bom mestre. E aí diz o porquê está ali, o que farei para herdar a vida eterna. Bem, a abordagem foi correta, foi certa, ele manifesta o propósito da sua vinda, e agora estamos aguardando Jesus responder a pergunta que lhe fora feita, a pergunta que o jovem lhe fez. Só que, para nossa surpresa, ou pelo menos a minha, Jesus vai questionar o elogio que ele lhe fez. Jesus vai dizer a ele: por que me chamas bom? Jesus não responde imediatamente o propósito da sua vinda, que é responder a sua pergunta, mas questiona o elogio que ele havia feito a Jesus. E eu fiquei pensando: por que que o Senhor não respondeu imediatamente, mas questiona o elogio que lhe foi feito? E eu entendi uma coisa acerca de Jesus: que não adianta chegarmos diante dele com atitude certa, comportamento certo, se no final de tudo ele vai sempre querer saber o porquê. O porquê do que estamos falando. O porquê do que estamos fazendo. Então eu quero que você entenda esta noite que, diante de Jesus, não basta apenas termos palavras agradáveis se nós não entendermos o porquê. Não basta apenas dizer. Não basta apenas falar, não basta apenas elogiar, não basta apenas cantar, não basta apenas dizer aleluia, não basta apenas dizer glória a Deus, se nós não entendermos a razão do que estamos fazendo. Esta noite, no culto de celebração, neste domingo, tudo o que nós estamos fazendo aqui, eu entendo que é certo, correto, lugar certo, atitude certa, louvor certo, tudo aqui é certo, mas precisa haver em nós uma compreensão do que é que nós estamos fazendo aqui. Por quê? Você está cantando por quê? Você está louvando, você está adorando a Deus por quê? Você levantou as suas mãos por quê? Você cantou os louvores com a equipe por quê? Você está aqui esta noite por quê? E não vale só para vocês, também vale para mim.
Eu estou fazendo o que é certo. Nobre é a minha tarefa, a missão que o Senhor me deu de levar a sua palavra, pregar o seu evangelho. Mas se eu estiver aqui e a minha motivação não estiver alinhada com aquilo que eu estou fazendo, eu corro o risco de estar fazendo o que é certo e ser reprovado pelo Senhor. Que o Senhor encontre em nossos corações esta noite não apenas uma ação, uma palavra, uma atitude, mas que o Senhor encontre em nossos corações as verdadeiras motivações. Por quê? E que encontre em nós, porque eu reconheço, Senhor, que não há ninguém igual a Tu. Porque eu sou grato a tudo que o Senhor fez pela minha vida. Porque o Senhor é o bem maior que eu possuo. Porque sem Ti, ó Deus, eu não sou nada. Que haja entre nós um alinhamento entre o que fazemos e as nossas motivações. As nossas motivações e aquilo que fazemos. Pois bem, Jesus, no versículo 19, responde a pergunta. E vai lhe dizer: tu sabes os mandamentos. Não adulterarás, não matarás, não furtarás, não dirás falsos testemunhos, não defraudarás alguém, honra teu pai e a tua mãe. É uma lista considerável. Talvez para alguns haja algumas coisas mais difíceis, outras mais fáceis. É uma lista considerável. Quando ele escuta o que Jesus acabou de dizer, a resposta dele para Jesus no versículo 20 é esta. Ele, porém, respondendo, lhe disse: ah, é essa a lista? É isso que eu tenho que fazer para herdar a vida eterna? Ah, então, tudo isso guardei desde a minha mocidade. Tenho feito, tenho cumprido. E de tudo que o Senhor falou, tudo eu tenho guardado desde a minha mocidade. Pois bem, Jesus, olhando para ele, versículo 21, o amou. E daqui a pouco eu tento, pelo menos segundo o meu entendimento, explicar a vocês por que que Jesus o amou. E lhe disse: falta-te uma coisa. Para alguém que está dizendo que cumpria tudo, que fazia tudo, Jesus está olhando para ele e dizendo: falta uma coisa. Como é que alguém, ao analisar, avaliar a sua vida, se apresenta como alguém que cumpre tudo, e Jesus está olhando para alguém que se diz tudo e está dizendo: falta? O problema está nas análises. Tem uma análise do jovem. E na análise que ele faz acerca de si mesmo, ele é completo. Ele faz tudo. Ele cumpre tudo. Mas quando Jesus analisa, quando Jesus olha, quando Jesus passa o crivo, ele vai dizer: rapaz, você não é esse tudo todo. Falta-te uma coisa. E eu fiquei pensando o cuidado que nós devemos ter quando nós nos avaliamos, quando nós nos apresentamos e dizemos os valores ou coisas boas que há na nossa vida, podemos cometer esse erro de nos apresentarmos como algo completo, inteiro, total, mas quando o Senhor vier nos analisar, encontrar sempre alguma falta. Fiquei me lembrando da oração do salmista, quando ele vai dizer a Deus algo que eu penso que se encaixa muito bem nisso aqui. Ele vai dizer: Senhor, vê se há em mim algum caminho mau. Vê se há, significa que ele sabe que tem. Vê se há, é certeza e convicção de que ele reconhece que está fazendo alguma coisa errada? Não, mas é o reconhecimento de alguém que está lutando para fazer o seu melhor, lutando para dar o seu tudo, mas como é humano, falho, imperfeito, ele reconhece que, embora não esteja vendo e nem percebendo, pode estar deixando de cumprir alguma coisa. Então, quando ele chega diante de Deus, ele não se apresenta como um inteiro,
inteiro, um completo. Mas ele diz: Senhor, dá uma olhadinha para mim, em vez de eu me analisar, analise-me o Senhor, vê se há em mim algum caminho mau. E se o Senhor achar, e o risco de achar é grande, guia-me pelo caminho da justiça. Aleluia! Que esta seja uma noite onde nós nos apresentemos a Ele, reconhecendo que, embora estejamos tentando sempre dar, fazer, cumprir com o nosso melhor, eu reconheço que nas minhas limitações e nas minhas fraquezas, eu posso estar deixando, mesmo que inconscientemente, indiretamente, de cumprir algumas coisas. Então a análise não é minha, a análise é dele. Eu estou aqui não para dizer nada sobre mim, mas para que o Senhor me olhe com os teus olhos e me guie e me ajude e me leve e me mostre e me passe no teu raio-x. E se vê que tem alguma coisa que está fora, revela-me e ajuda-me a chegar ao que o Senhor tem para a minha vida. Aleluia. Tudo isso eu tenho feito. Mas a análise do mestre te falta. E eu fiquei lembrando de Daniel capítulo 5. O banquete de Belsazar. O banquete de Belsazar, embora não receba a aprovação de Deus, até então, nenhuma ação de Deus. Quando eles mandaram trazer os utensílios do templo, aí não. Não se mexe no que é de Deus. Não se toca no que é de Deus. No que deve ser usado exclusivamente para Deus. Quando tocaram no que deveria ser usado só para Deus, aí Deus entrou. Aí Deus interviu. E Deus, para julgar alguém, para pravorar alguém, não precisa nem vir de corpo inteiro. Mandou só o dedo. O dedo de Deus entrou na festa. Acabou com a festa. Começou a escrever na parede. Ninguém entendia nada. Traz quem deveria decifrar. Ninguém decifra nada. E agora? E agora? Até que alguém lembra. Tem um homem aqui. E tem muito tempo que ele está aqui. E desde o tempo do teu pai, ele sempre interpretou coisas que ninguém interpretava. Quem é? O Daniel. Manda chamar o Daniel. Chamaram o Daniel. E aí, quando o Daniel chega, o rei olha para ele e diz: és tu o mesmo Daniel. Coisa boa é quando o tempo passa, mas a gente continua o mesmo. O tempo passou, mas a fé é a mesma. O comprometimento é o mesmo. A entrega é a mesma. O relacionamento é o mesmo. És tu mesmo, Daniel. Sou eu. Resolve, resolve. Interpreta, decifra. Aí Daniel olha. Ah, já entendi. Mene, mene, tekel, fazim. Oh, rei, o que está dizendo é o seguinte: tu foi pesado. Pesado, sim, e achado em falta. Me explica, como é que alguém é pesado e achado em falta? Quando você coloca na balança, o peso que der é o peso real. Só pode ser achado em falta quando você olha para a embalagem e a embalagem diz que tem um peso, mas quando você coloca na balança, opa, está faltando. E é esse o cuidado que a gente tem que ter. Para a nossa embalagem não transmitir uma mensagem, mas na hora que o Senhor coloca a gente na balança, a balança diz outra mensagem. Cuidado para que nós não pareçamos ter mais peso do que realmente temos, quando na verdade, quando somos pesados, e quem pesa não é o homem, quem pesa não é o amigo, quem pesa não é o companheiro, quem pesa é o dono da igreja, é o dono da obra. Olha, e falta. Aleluia. Que nos apresentemos ao Senhor esta noite,
Humilhados. Como é que alguém que diz que cumpre tudo tem falta, se na análise que ele faz acerca de si mesmo, ele é completo, ele cumpre tudo? E eu preciso dizer aos senhores que a fala dele não é baseada na hipocrisia, na mentira. Ele realmente pensa que ele cumpre tudo. Qual é o erro deste moço? É achar que a lista dele é a única lista que existe. E Deus olha para ele e diz: eu vou te mostrar que tem coisas que não estão na sua lista que você não consegue cumprir. Na hora de nós nos apresentarmos, quem é que conta a derrota? Nós não trazemos os defeitos, nós só trazemos a lista de coisas boas. Bom, bom, bom. E Deus olhando e dizendo: a lista é maior, tem mais coisa. Como você está dizendo que é tudo, eu vou mostrar para você que você não é esse tudo todo. Como? Vai. Vende tudo o que tens. Dá aos pobres e terás um tesouro no céu. E vem e segue-me. Eu já li, mas posso ler de novo o 22? E ele, contrariado com esta palavra, retirou-se triste. O Senhor mostra que nós não somos isso tudo? Sim ou não? Na análise de Deus, ele vai sempre ver coisas que nós temos dificuldades para cumprirmos, para fazermos. É só nós nos apresentarmos como os tais. Vai e vende tudo o que tens. Esta ordem dada, essa exigência feita por Jesus, mexeu comigo. Porque como é que o Senhor pede para um homem: vai, vende tudo quanto tens? Por que não pediu metade? Um bom 60%. Logo tudo. É extremo demais. Senhor, para quê? O Senhor não faz isso com todo mundo? O Senhor não exige isso de todo mundo? E aí, pensando, o Senhor falou: calma, eu só exigi tudo dele porque ele se apresentou como o quê? Eu falei: ele se apresentou como alguém que cumpre tudo. Então, para alguém que cumpre tudo, você tem que pedir o quê? Você não é bom de tudo? Você não é bom no tudo? Você não cumpre tudo? Você não faz tudo? Então Deus, quando olhar para você, não é a régua de Deus, é a tua régua. Não é a medida de Deus, é a tua medida. Foi você que se apresentou como tudo. Então, para alguém que se apresenta como tudo, Deus está dizendo: então, já que tu é bom no tudo, vai e vende tudo, que de tudo tu entende, de tudo tu sabe, tudo tu compreende. Então, já que você é bom no tudo, vai, vende tudo que tens, distribui aos pobres, terás um tesouro no céu, e depois vem e segue-me. Mas a mensagem mexeu, porque o versículo 22 diz: e ele, contrariado. Tem outra versão que diz: e ele, pesaroso, retirou-se triste. Retirou-se triste da presença de quem? De Jesus. Eu falei: mas Senhor, a gente vive pregando que na presença de Jesus até a tristeza salta de alegria, se bem que não é disso que o versículo lá de Jó está falando, mas a gente diz, é até compreensível. Você sabe o que nós sempre dizemos sobre um culto? Se entrou mal, vai sair bem. Entrou para baixo, vai sair para cima. Entrou desanimado, vai sair daqui animado. E aí, quando eu li esse texto, eu falei: nem sempre a gente sai essa alegria toda, que o texto diz que ele saiu contrariado, pesaroso, retirou-se triste. Hã? Já imaginou ele entrando em casa? E a mulher dizendo: que cara é essa? Foi o culto hoje. Mas o que houve? Não sei, mexeu.
saí meio pesado de lá. É, mas com certeza foi o pregador. É, cara, e pior que o pregador hoje foi Jesus. Jesus? Mas Jesus não é um Deus da alegria? É, Jesus não. É, mas hoje ele falou um negócio lá que me fez sair de lá. E aí, permita o pregador ser bem pessoal na sua mensagem. Estamos precisando de mais cultos assim. Tem hora que a gente está muito no oba-oba. Tem hora que a gente está muito na festa. Mas qual é a mensagem? O que é que ele falou? O que é que ele pediu? O que é que ele exigiu? O que é que ele cobrou? Ei! O que é que ele falou com a gente? E a gente na esquina não lembra mais nada. Não percebe mais nada. Porque não mexe. Mas que Deus nos dê cultos como esse. Que a gente saia daqui. E se alguém falar alguma coisa, diz: calma aí, eu estou pensando. Calma aí, eu estou refletindo. Calma aí, eu estou analisando. Calma aí. Foi isso mesmo que ele disse. Foi isso mesmo que ele falou. Agora, se isto acontecer com você, alegre-se, porque o desejo dele é para o nosso bem, é para o teu bem. Aleluia. Retirou-se triste. Oh, aleluia. Qual é o problema com a mensagem que Jesus lhe deu, para que ele saia contrariado, pesaroso, para que ele saia triste, para que ele se retire triste? É Jesus quem falou. O problema dele está na análise que ele vai fazer da mensagem, na valorização que ele vai dar à mensagem. Ele sai dali e o texto diz: por que é que ele estava triste? Porque possuía muitas propriedades. O muito de Jesus, o muito da exigência, realmente era muito. E ele saiu chateado e falou: não, é muita coisa para vender e dar. É muita coisa para distribuir. É muita coisa para entregar. Só que o problema, torno a dizer, é que ele não entendeu a mensagem toda. E esse é o risco que nós corremos ao participarmos de um culto como este e sairmos daqui falando apenas parte da mensagem. Ele sai contrariado e triste porque ele ouviu de Jesus: vai, vende tudo e dá aos pobres. Foi só o que ele ouviu. Como ele possuía muitas propriedades, poxa, vender tudo e dar aos pobres. Mas a mensagem não é só essa. Essa é uma parte da mensagem. O que foi que Jesus lhe pediu? Falta-te uma coisa. Versículo 21: vai, vende tudo quanto tens, ok? Dá aos pobres, ok? Terás um tesouro no céu, ok? Vem e segue-me. Tem um vai, mas tem um. Ele só saiu pensando no. Ele não entendeu o que Jesus disse. Isso é uma proposta. Vai, vende tudo que tens e vem. Quero você comigo. Quero você na minha equipe. Quero você no meu projeto. Quero você na minha obra. Quero você no meu grupo. Quero você perto de mim. Ei, você lembra que o versículo 21 diz: olhando para ele, o amor. Jesus olhou e disse: você está enganado. Você está errado acerca do teu tudo. Você está entendendo algumas coisas erradas. Mas é de gente como você que eu quero. É de gente como você que eu gosto. Você não entendeu ainda, mas eu vou te ensinar. Estou ensinando para eles, vou mostrar para você. Estou mostrando para eles, então, para que eu faça o que eu estou pensando e fazer a tua vida, você tem que largar tudo, você tem que deixar tudo, você tem que abandonar tudo para a nova fase que eu tenho para a tua vida. Vai, vende tudo que tens, vem. Tu só está pensando na exigência, tu só está pensando na ordem. Mas eu estou aqui como um profeta de Deus para dizer: o nível da exigência tem uma proposta embutida nela.
O nível da exigência é também no nível daquilo que Deus tem preparado para a tua vida. Tu está pensando no que tem que deixar, mas Deus te trouxe aqui para dizer o que tu vai ganhar e o que tu vai receber. Tu está aí preocupado com o que tem que abandonar. Tu está preocupado com o nível do que você tem que deixar, mas Deus te trouxe aqui para dizer: eu tenho algo maior, algo extraordinário. E eu não estou falando de coisas da terra, eu estou falando de chamada, ministério, obra que Deus tem para a tua vida. Aleluia. Daqui a pouco faremos o apelo. E eu sei que tem gente como ele, preso, amarrado. Mas tem que deixar isso? Tem. Tem que renunciar isso aqui? Tem. Pastor, mas é muito. E a proposta? Vem. Eu vou te usar. Vem. Eu tenho um projeto para a tua vida. Vem. Eu vou te usar nesta nação. Vem. Eu farei de você um ganhador de almas. Vem. Eu tenho algo que não é igual. Não é parecido, não é semelhante. É maior. É maior. Vem, moço. Vem, moça. Vem, homem. Tu está relutante. Tu está fazendo força, fugindo do que Deus tem para a tua vida. Mas hoje é noite onde o Senhor desnuda diante de você as propostas que Ele tem para a tua vida. E a proposta de Deus é infinitamente maior que a do mundo, maior que a do pecado, maior que a do diabo. É muito maior. Não entendeu a proposta. E aí eu fiquei pensando. Lembra quando Jesus chegou em Gadara? O que tinha em Gadara? Um endemoniado. Legião. Era muito demônio. Jesus expulsa os demônios. Eles entram no... nos porcos, os porcos de espinhadeiro abaixo. Você conhece a história. As cidades circunvizinhas vieram encontrar o homem de quem havia saído os demônios, assentado, em juízo e vestido. Processo da libertação. Todo mundo que encontra Jesus, a roupa volta, o juízo volta e a paz volta. Ninguém controlava, agora, assentado. Estava fora de si, agora. Você sabia que quem não tem Jesus não está bem da cabeça? Lucas 15, o capítulo das coisas perdidas ou achadas, como queiram. O filho pródigo, tomando conta dos porcos, cheio de fome, desejando comer as comidas dos porcos. Aí diz o texto, e caindo ele em... Antes ele estava o quê? Fora de si. Ai, vou desviar. Está doido? Você não está bem. Ai, pastor, eu estou aqui, mas é com Jesus nada. Você não está bem da cabeça, não. Bem da cabeça está esse povo aqui. Que apesar das crises, das guerras, das provas, eu vou largar Jesus nada. Que teu juízo volte hoje. A roupa volta, a honra volta, o respeito volta. Quando viram, tomados de espanto, assombro, expulsaram Jesus da cidade. Jesus deveria ter sido aplaudido, ovacionado, aclamado, mas não. Saia de nós, saia daqui. E Jesus é o ser mais educado que eu conheço. Ele é dono de tudo aqui, mas se nós não quisermos Ele aqui, Ele não fica. Jesus só fica onde é querido, valorizado, adorado. Mandaram Ele embora, Jesus está indo embora, entrou num barco. O gadareno veio.
O gadareno veio. E qual foi o pedido que o gadareno fez a Jesus? Jesus, me leva junto. Deixa-me ir embora contigo. Ei, entendeu? Tem gente pedindo para ir. E Jesus olhou para o gadareno e disse: não, volta para tua casa e conta quão grandes coisas Deus te fez. Tem gente querendo ingressar, tem gente querendo entrar, tem gente pedindo para ir. E Jesus está dizendo: não, a tua obra é na casa, a tua obra é com a tua família, a tua obra é aí na tua cidade. E para esse Jesus está dizendo: vem, tem uma cadeira aqui para você, tem algo junto a mim para você. E ele está pensando no vai e vende, vai e vende, vai e vende, vai e vende é pouco. Olha o que tu vai ganhar, olha o que tu vai receber. Olha o que ele vai te entregar. Olha o que ele vai te dar. Cuidado para você não desprezar aquilo que tem gente, aquilo que tem pessoas querendo. Perdeu a chance. Perdeu a oportunidade. Consequência de tudo isto. Versículo 23. Então Jesus, olhando ao redor, disse aos seus discípulos: que declaração! Quão dificilmente entrarão no reino de Deus os que têm riquezas. Jesus é o nosso Salvador, sim ou não? Morreu na cruz pelos nossos pecados, mas isso ainda é limitar, porque na verdade ele morreu pelo pecado de todos. Desejo de Jesus com seu sacrifício é salvar todos. Todos serão salvos? Reconhecemos que não, por causa das decisões, por causa das escolhas do próprio homem. Mas o desejo, o sacrifício, alcança todos. Pois quem fez isso, ou quem estava se preparando para fazer isso, está olhando para um grupo e dizendo: difícil para esse grupo, hein? Mas seu desejo não é que entre? Sim. Que todos se salvem? Sim. Mas o Senhor não é um homem, não é um dos discípulos. É o próprio Cristo dizendo: quão dificilmente entrarão aqueles que têm riqueza. Seus discípulos se admiraram destas palavras. Mas Jesus, tornando a falar, disse-lhes, versículo 24, ele explica melhor: filhos, quão difícil é para os que confiam nas riquezas entrar no reino de Deus. Jesus falou das riquezas? Jesus falou contra ter riqueza, o termo riquezas? Falou contra o dinheiro? Não. Não, pastor, mas a Bíblia diz que o dinheiro é a raiz de todos os males. A Bíblia nunca disse isso. A Bíblia diz o amor ao dinheiro. Não é o dinheiro. O amor ao dinheiro. Jesus não está falando contra a riqueza. Jesus está dizendo quão difícil é para aqueles que confiam nas riquezas. Esse é o problema. Deus não tem problema em dar, em abençoar. Não. Dono do ouro e da prata. Mas qual é o problema? É quando nós tiramos o que tem que estar em Deus e colocamos nas coisas que Ele nos deu. E eu vim lhe dizer: não confie em coisas. Não confie em riquezas. Porque há coisas que as riquezas não conseguem fazer. Não confie naquilo que você possui, porque o que você possui pode lhe dar uma vida boa, mas não compra a tua salvação, não te dá garantia de salvação, não serve para isso. E eu fecho esta palavra trazendo um exemplo, o exemplo de Jó. A proposta que o diabo fez a Deus, quando ouviu da boca do próprio Deus testemunhos acerca de Jó,
foi acusar Deus de que Jó lhe era fiel, íntegro, porque Deus lhe cercava de bens. Tira tudo que ele tem, de novo tudo, para ver se não te amaldiçoa, se não vira as costas para ti. Deus olhou, tá, aceito o desafio. Gente, num dia, 10 filhos, todas as empresas quebraram, a mansão veio abaixo, e o Jó crente, firme. Satanás falou, ah, está com saúde, um homem com saúde ainda, falou, ah, essa é a questão, pode tocar. Chagas nele, coçava-se com cacos de telha. Dia de culto, lá está o Jó, mulher, vamos embora, quero chegar tarde não. A mulher dizendo, rapaz, você não tem nem roupa para ir. Ele dizendo, eu vou com a velha mesmo. Você não tem sapato, eu vou de chinelo. E chegava lá, meu filho, não era um culto apagado não. Era o maior glória, o melhor aleluia. E alguém ali dizendo, mas o irmão Jó, parece que depois que ficou ruim, melhorou. É, e tal Jó, nu saí do ventre de minha mãe, nu tornarei para lá, o Senhor deu, o Senhor tomou. Pastor, mas quem tomou não foi o diabo, quem levou não foi o diabo, quem arruaçou não foi o diabo, mas quem tem vida na mão de Deus, ele sabe que se alguma coisa lhe aconteceu, não foi porque o diabo quis, foi porque Deus permitiu. Achando que esse negócio é bagunça, que o nosso Deus é o quê? A nossa vida está na mão de Deus, e se você é íntegro, fiel, justo, aleluia, o Senhor. Não é assim não, não é chega e toca, não é chega e leva não, não é chega e faz o que quer não. Alguém sobre mim, alguém sobre nós, e a minha vida está na mão dele. Mas o dia mau chegou, foi porque ele o Senhor deu, o Senhor tomou. Louvado, bendito. Oh, eu termino esta palavra dizendo ao Senhor, mas não tiraram tudo de Jó. O diabo não apostou que se ele perdesse tudo, parava, desistia, desviava, largava tudo. Sim, mas ele estava enganado. O tudo de Jó não era o tudo do diabo. Para o diabo tudo são coisas. Tira as coisas, tira as coisas, tira as coisas, para ver se ela, para ver se ele. E Jó está dizendo, tem uma coisa que você não tira, tem uma coisa que você não arranca, tem algo. Ah, eu preciso de alguém de mãos erguidas, eu preciso de alguém dizendo glória, eu preciso de alguém dizendo aleluia, lá na galeria, aqui na direita, aqui na esquerda, tem algo que você não tira. O que é, Jó? Jó 19:25, porque eu sei que o meu Redentor vive. Ninguém tira, ninguém arranca essa tua fé, essa tua confiança. Jesus disse, sem mim, a dever que sede, sem mim, disse Jesus, nada podeis fazer. Sem Jesus nada, com Jesus tudo. Sem Jesus nada dá certo, com Jesus tudo pode dar certo. A Bíblia diz, se o Senhor não guardar a cidade, em vão, vigia os sentinelas. Só quem tem Deus, só quem tem confiança no alto. Oh, elevo os meus olhos para os montes. Oh, remacanta na maia, arremacanta na macheia, arremanacaia. Ei, alguém tem que dizer glória esta noite, alguém tem que dizer aleluia neste lugar. Arremacanta na macheia. Você que é batizado do Espírito Santo, tua fé está nele, tua confiança está nele, tua esperança está nele. Vão-se as coisas, mas ele
Você não vai deixar de adorar porque a roupa não é nova, porque o sapato. Você não vai deixar de adorar porque o carro, porque a casa. Você não vai deixar de adorar porque uma porta fechou. Você não vai deixar de adorar porque não tem certos recursos para a tua vida. Precisamos, queremos, trabalhamos para isso. Mas o nosso tudo não está na terra. O nosso tudo não é da terra. O nosso tudo não é deste mundo. O nosso tudo não é daqui. Ah, eu vou dizer outra vez: elevo os meus olhos para os montes. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor. Ah, vamos ficar em pé, João. Mas em pé, adorando. Adorando, porque sabemos em quem temos crido, sabemos em quem confiamos, sabemos em quem está firmada a nossa fé. Levante as suas mãos por alguns minutos, talvez alguns segundos. Dê a Ele a glória que lhe é devida, a honra que lhe é devida, o louvor que lhe é devido. Aleluia. Adoro.